Vim aqui rapidinho para chamar a atenção de vocês por uma coisa. Você tem bruxismo ou conhece alguém que esteja com bruxismo? Normalmente range os dentes durante o dia ou mais à noite. E quando passa lá no dentista, né, e recomenda usar uma placa, né, para proteger os dentes, para não quebrar. E esse tratamento ele também é feito com a nutricionista, porque tem a ver com a questão das emoções, né? Se a pessoa tá passando por nervoso, estresse, isso é totalmente possível você melhorar. E muitas vezes, muitas mulheres passam lá no dentista, faz a placa e acha que vai resolver. E de fato tem a parte nutricional que a nutricionista vai prescrever